Olá, meus amigos. Nós estamos dando início hoje a um mini curso sobre ética espírita. O certo e o errado nas relações humanas, segundo a doutrina espírita. Esse curso será constituído de 8 encontros, com tempo médio de 20 minutos cada um dos encontros. E nós teremos a oportunidade, então, de examinar as virtudes necessárias à construção de um mundo melhor. Allan Kardec, na terceira parte do Livro dos Espíritos, quando estuda as leis morais, ele vai dizer que essas leis se identificam num relacionamento do homem consigo, com Deus e com seu semelhante. Sob o aspecto de uma ética espírita, nós podemos admitir que essa relação se dá em 3 dimensões: o relacionamento do homem consigo mesmo, o relacionamento do homem com seu pai e criador e o relacionamento do homem com as outras pessoas. Cada uma dessas dimensões exige de nós o cultivo de certas virtudes. No relacionamento do homem consigo, são importantes a temperança, que é a moderação dos apetites, a perseverança, a esperança. Na dimensão do relacionamento do homem com Deus, duas virtudes são essenciais: a fé e a resignação. E, finalmente, na terceira dimensão, o homem com seu semelhante, outras tantas virtudes são necessárias. A nossa proposta nesse curso é examinarmos apenas a terceira das 3 dimensões, elementos importantes no trato com o nosso semelhante. Hoje, em particular, nós vamos examinar com vocês uma questão filosófica que já vem de muitos milênios e que se relaciona com o problema do mal. Durante muito tempo, os pensadores ficaram se questionando como seria possível uma consonância entre a ideia de Deus, o amor, a justiça e a misericórdia em sua plenitude, e a existência do sofrimento humano, da perversidade, da morte de inocentes, das desigualdades sociais. Muitas pessoas negam a existência de Deus a partir desse princípio. Se Deus existe e é o criador de todas as coisas, criou o mal, criou o sofrimento, criou a injustiça. Esse Deus não pode ser a perfeição em sua totalidade. Se esse Deus não criou o mal, mas o mal existe. Ou ele não tem todo o poder, ou ele permite que o mal exista. Muitas opiniões foram surgindo para tentar equacionar esse grande problema filosófico. Um desses pensadores que procurou se manifestar a esse respeito foi Blaise Pascal. Pascal foi mais conhecido como matemático, mas foi um brilhante pensador, viveu por volta de 1650. Pascal dizia o seguinte: é perda de tempo tentarmos discutir essas questões afeitas aos atributos divinos. Deus em nossa vida não pode ser um conceito, pode ser uma experiência de amor. Pascal dizia que Deus não pode ser um conceito porque não pode ser racionalizado, não pode ser discutido, compreendido. Mas pode ser uma experiência de amor, porque pode ser sentido através das nobres atitudes humanas. E evocava o apóstolo João, quando dizia: quem ama, conhece Deus. Segundo Pascal, a respeito de Deus, o melhor é não perguntar, porque faltam elementos nessa equação. E sem os elementos corretos, jamais chegaremos a uma conclusão adequada. Pascal dizia que nós devíamos procurar Deus através do coração e não da razão. Ele criticava com veemência a posição, por exemplo, de René Descartes, que admitia um Deus que criou o universo, mas não sabia o que fazer com ele. Era o Deus dos filósofos. Pascal propunha o Deus da religião, o Deus da afetividade, da amorosidade, que não se importa com os mistérios que se relacionam a ele, mas que importa em vivê-lo em nossa intimidade. Mais recentemente, uma outra proposta
para tentar entender o problema do mal, veio do rabino Harold Kushner. Kushner foi líder de uma congregação judaica muito importante na cidade de Boston. No início dos anos 80 do século passado, ele sofre uma crise de fé com a morte de seu filho Aaron, de 14 anos. Aaron era portador de progéria, a doença do envelhecimento precoce, diagnosticada aos 3 anos de idade. E após uma infância muito custosa, de tremendas dificuldades, Aaron vem a desencarnar. A morte do filho coloca o rabino numa profunda crise de fé, porque ele se pergunta como Deus pôde permitir isso conosco. Eu e minha esposa, que oferecemos a nossa vida em amor a ele, que não fazemos outra coisa que não seja cuidar do seu rebanho. Como ele pôde fazer isso? Como Deus pôde fazer isso com Aaron, uma criança que nunca fez o mais mínimo mal a qualquer pessoa? E essa crise de fé fez com que o rabino, após vários meses de meditação, publicasse um livro onde apresenta uma proposta diferente de Deus. O livro se chama Quando Coisas Ruins Acontecem às Pessoas Boas. Nesse livro ele propõe que Deus não detém todo o poder. Porque se Deus detivesse todo o poder, não permitiria o sofrimento de inocentes, a prevalência das tiranias ou a existência das desigualdades sociais. Deus, na verdade, não é o causador da dor e do sofrimento. A dor e o sofrimento acontecem porque existem leis, leis materiais que fazem com que elas aconteçam. Mas não era Deus que estava no sofrimento de Aaron. Deus estava presente, sim. Deus estava presente nos coleguinhas dele, que apesar de seu jeito estranho de ser, nunca o excluíram. Deus estava presente nos seus amigos, que estiveram do lado deles o tempo todo. Deus estava presente nos profissionais da saúde, que cuidaram de Aaron com todo o desvelo. A proposta do rabino Kushner esbarra num problema insolúvel. Ela nega a onipotência, que é um dos atributos fundamentais de Deus. Se o Deus proposto por ele não detém todo o poder, é possível que outro, maior que esse, detenha o poder. Então, na realidade, Deus não é o dele, mas um outro. Um outro pensador, uma outra pensadora que também trabalhou a ideia do problema de Deus de uma forma muito singular, foi Simone Weil. Simone foi uma mística cristã que viveu até 1943, desencarnando jovenzinha com 34 anos. Simone dizia o seguinte: Deus criou o universo, mas se afastou dele para que o homem pudesse existir. Segundo Simone, Deus é tão grande, tão profundo, que se ele não tivesse se afastado, o homem não poderia viver as experiências que necessita para desenvolver as suas faculdades. Deus então nos criou e se retirou de cena, para que cada um de nós entregue as próprias experiências, pudéssemos desenvolver as nossas faculdades para um dia acolhê-lo em nosso coração. Simone, então, negava um dos atributos de Deus, que é a providência divina, a solicitude de Deus para com seus filhos. Mas ela negava porque não podia admitir que se Deus pudesse interferir no mundo, não interferisse, deixando que prevalecesse o sofrimento, as injustiças e a covardia. E ela dizia: um Deus que podendo socorrer o homem não o socorre, que podendo evitar as injustiças não o faz, esse Deus eu não creio nele. Esse Deus eu não sou capaz de amá-lo. É belo o pensamento de Simone, mas é injustificável, porque a providência divina é a presença do Pai junto aos filhos que gerou. Imaginar que alguém criou e não cuida, imaginar que um pai não se interesse pela sorte do filho, que não interfira quando necessário, é negar o próprio amor divino. Quando Allan Kardec se iniciou nos primeiros contatos com o Espírito da Verdade, num desses momentos Kardec perguntou a ele: mas o senhor vai me ajudar também nas questões da minha vida material? E a entidade disse: não te ajudar a viver seria não te amar. Mas como Allan Kardec se posicionava em torno do problema do mal?
Esse foi um tema muito caro ao nosso codificador, e ele teve a oportunidade de examiná-lo em vários momentos de sua obra. Trouxemos apenas para a nossa reflexão um breve trecho do livro O que é o Espiritismo. Olhem só o que escreve Allan Kardec: Deus não criou o mal. Ele estabeleceu leis, e estas são sempre boas, porque ele é soberanamente bom. Aquele que as observasse fielmente seria perfeitamente feliz. Porém, os espíritos, tendo seu livre-arbítrio, nem sempre as observam. E é dessa infração que provém o mal. Deus não criou o mal. Deus estabeleceu leis, as leis naturais, as leis morais, que têm como finalidade o nosso progresso. Essas leis são um projeto que, se nos identificarmos com eles, teremos uma vida, como diz o texto, perfeitamente feliz. Essas leis que nos foram sendo ensinadas paulatinamente através da evolução, que lentamente foram sendo incorporadas em nosso psiquismo, de tal forma que, quando nós chegamos no limite da razão, o conceito do certo e o errado estava plenamente estabelecido, de tal forma que ninguém pode alegar ignorância. Essas leis criadas por Deus para nortear as nossas ações foram paulatinamente incorporadas no nosso eu e hoje fazem parte da nossa personalidade. Mas se não foi Deus que criou o mal e o mal existe, quem o criou? Allan Kardec vai dizer: o mal é decorrente da infração dessas leis, que são leis de amor, de justiça e de caridade. Quando um de nós faz a opção errada, quando nós deixamos de considerar a linha reta do bem e fazemos a opção por atitudes que vão gerar danos, prejuízo e sofrimento em outras pessoas, nós geramos o mal, porque o mal é a não adequação aos princípios que Deus gerou para o nosso desenvolvimento pleno. Esse pensamento de Allan Kardec leva-nos naturalmente a algumas consequências. A primeira delas é de que o sofrimento decorre do mal. Olha o que Kardec escreve nesse item do Livro dos Espíritos. Se remontarmos gradualmente à origem do que chamamos infelicidades terrenas, veremos que, em sua maior parte, são consequências de um primeiro desvio do caminho certo. Quando nós fazemos a opção pelo caminho errado, essa opção insere em nossa consciência a necessidade pedagógica da reparação. E se essa reparação não é feita de forma consciente, ajudando aqueles a quem ferimos, ela se dará lamentavelmente, mas necessariamente, pelo sofrimento despertador. É esse sofrimento pedagógico que vai nos ensinar que aquela escolha foi errada, que existem outra, que existem caminhos melhores, que existem opções mais acertadas. O sofrimento, então, é visto pela doutrina espírita como aquele elemento que vai fazer com que a gente retorne ao caminho do bem, com que a gente reestruture a nossa maneira de ser, de pensar e de agir. Uma segunda consequência é de que mal e sofrimento são transitórios. Olha esse belo texto do livro Céu e Inferno. Não há culpados que não possam se regenerar por meio da orientação e do exemplo. Os espíritos, mesmo os mais perversos, acabam por corrigir-se com o tempo. O mal e o sofrimento são condições transitórias em nossa vida, resultado de escolhas equivocadas que nos inserem no sofrimento educativo, nos convidando a retornar a ele. O processo evolutivo nos fará paulatinamente a identificarmos as nossas escolhas com o belo, com o bom, com o justo, com o nobre, com o correto, com o honesto, e naturalmente expulsaremos de nossa história de vida o dano ao nosso próximo e o sofrimento decorrente disso. A diferença, segundo a doutrina espírita, para Hitler e Francisco de Assis são os milênios. Francisco de Assis, em seu pretérito reencarnatório, pode ter cometido atitudes tão graves quanto a de Hitler. E Hitler, um dia,
brilhará gloriosamente como Francisco de Assis. Não há culpados que não possam se regenerar. A nossa fatalidade é o bem. A nossa luz é o destino. Todos um dia seremos anjos. Espírita não pode dizer, com esse não tem jeito. Tem jeito sim. Nenhuma só de minhas ovelhas se perderá, disse Jesus. Através da orientação e do exemplo, diz Allan Kardec. Através de um trabalho contínuo, onde nós vamos pautar a nossa vida naquilo que exigimos dele. E vamos passar para ele os princípios fundamentais sobre ele próprio, sobre a sua causalidade, sobre a sua história. Paulatinamente nós vamos estruturar esse indivíduo de elementos para que ele possa um dia se identificar com o bem plenamente. E finalmente uma terceira consequência. Mal e sofrimento resultam das experiências de crescimento. É um processo de tentativa e erro. Fazemos uma opção, não se mostra boa, o sofrimento nos mostra que o caminho não é esse, tentamos outro, e às vezes só lá para frente que nós vamos nos identificar com o certo. Cair, levantar, escorregar, é nesse processo de tentativa e erro que muitas vezes surge o mal e como consequência dele, o sofrimento. Olhem que belo texto de Allan Kardec, nesse item 634 do Livro dos Espíritos. Se não existissem montanhas, o homem não saberia que se pode subir e descer. Se não existissem rochas, o homem não compreenderia que há corpos duros. O espírito necessita viver experiências, conhecer o bem e o mal. Eis porque se une à matéria. Kardec, então, estabelece, desde a primeira obra da codificação, que o espírito se une à matéria através da reencarnação para conhecer mais, para aprender, para desenvolver-se do ponto de vista das suas forças intelectuais e das suas virtudes morais. Porque ninguém aprende sem viver a experiência. Em cada existência corpórea, nós vamos nos identificar com um contexto de vida que vai nos permitir viver experiências diferentes, que vão contribuir para o desenvolvimento dessa ou daquela faculdade intelectual, dessa ou daquela virtude humana. Em dada encarnação, vamos viver a experiência da pobreza, em outra, a experiência da abundância. Numa encarnação, vamos viver a experiência da dificuldade profissional, da falta de vocação. Em outra, vamos viver a experiência de um trabalho que é gratificante para nós, que se identifica com as nossas vocações. Numa experiência encarnatória, vamos viver a experiência da beleza, em outra, da feiura. Numa encarnação, a experiência da saúde, em outra, da limitação de um dos sentidos. Numa encarnação, vamos viver a experiência de um meio favorável, que nos estimula o desenvolvimento da inteligência. Em outra, vamos viver a experiência de um meio difícil, que nos puxa para trás. Numa encarnação, vamos viver a experiência de uma família afetuosa, amorosa, que acrescenta amor à nossa vida. Em outra experiência, vamos viver a necessidade de uma família difícil, conflituosa, que exige uma dose maior de compreensão. Porque ninguém aprende com a experiência do outro. Um comediante norte-americano disse que no seu primeiro dia de aula, a sua mãe chamou a professora e disse: olha, se o meu filho fizer qualquer coisa errada, dê uma sova no coleguinha dele. Ele é muito bom para aprender pelo exemplo. A graça da anedota está no absurdo da ideia. O desenvolvimento é pessoal, é intransferível, é próprio, se dá na intimidade de cada um de nós. Quando uma repórter da revista Playboy, muito irônica, foi entrevistar a doutora Elizabeth Kübler-Ross, essa figura admirável que havia mudado os conceitos sobre a morte e o morrer, e havia se declarado espírita. Mas quando a repórter chega num ar de deboche e diz assim: mas a senhora, a maior autoridade do mundo em assuntos sobre doentes terminais, a senhora acredita em vida depois da morte? Ela voltou-se e disse assim: não, minha filha. Eu não acredito em vida depois da morte. Eu sei que existe vida depois da morte. Ela havia dialogado com seus doentes terminais que mortos
surgiam para ela e lhe diziam: Doutora Elizabeth, eu continuo viva. Não era mais uma questão de fé, era de convicção. Nós precisamos de fé e de crença quando nós nos valemos da experiência do outro. Eu creio. Mas eu não vivi. Quando eu vivo a experiência, não é mais uma questão de fé, é de convicção. Vejamos um exemplo prático. Desejo aprender a fazer o bolo de chocolate do programa da Ana Maria Braga. E o que vou fazer então? Vou me sentar em frente da TV com um bloco de papel, uma caneta. Vou anotar inicialmente os ingredientes do bolo. Vou verificar toda a dinâmica de formação do bolo. Vou ver o bolo sair quentinho do forno. Vou ver a apresentadora comer um pedaço do bolo. Posso decorar todos os elementos, todas as fases, de forma a declinar para qualquer pessoa. Mas eu posso dizer que sei fazer esse bolo de chocolate? Não. Eu só poderei dizer que sei fazê-lo depois que eu colocar a mão na massa. Depois que eu fizer. Provavelmente, na primeira tentativa, o bolo ficará sovado. Numa segunda, talvez fique fofo demais. Numa terceira tentativa, talvez grude na forma. Na quarta tentativa, o bolo ficará bom. Na quinta, melhor ainda. Na sexta, o melhor bolo de chocolate que eu sou capaz de fazer. Aí eu posso dizer, eu sei fazer um bolo de chocolate. Evoluir para nós espíritas é mais ou menos como aprender a andar de bicicleta. Se alguém deseja aprender a andar de bicicleta, o que faz? Se inscreve em um manual, compre uma bicicleta à distância e aprenda como usá-lo? Não. Se inscreva online num curso, aprenda a andar de bicicleta em 5 lições? Não. Compre um livro que fale sobre a dinâmica do freio, o tipo de guidão, como funciona a roda. Não. Para aprender a andar de bicicleta, só uma coisa a fazer. Subir e andar. Mas antes, cair. Cair muitas vezes. Cair, levantar, até que o nosso cérebro automatize esse tipo de equilíbrio. Aí a gente sai andando e não cai mais. E dizem que quem aprende nunca mais esquece. Quando nós começamos a nossa história evolutiva, lá para trás, nos foi oferecida uma bicicleta com 2 rodinhas. Nós éramos assistidos muito de perto pelos patronos da evolução terrestre. Avançamos um pouco, nos ofereceram uma bicicleta com 1 rodinha só. Avançamos mais ainda, a bicicleta que hoje nos é oferecida não tem rodinhas. É levantar, cair, escorregar, se machucar, até aprender. Deus, comandando a nossa evolução, é como um pai que se propõe a ensinar o filho pequeno a andar de bicicleta. Em algum momento, esse pai vai ter que se afastar e deixar que o filho aprenda às próprias custas. Em algum momento de nossa evolução, Deus precisa transitoriamente, metaforicamente se afastar e deixar que a gente viva as nossas próprias experiências. Nessas experiências estão inseridos o erro, estão inseridos o sofrimento, condições transitórias e necessárias ao aprendizado. Um grande abraço a todos, retornaremos no próximo encontro, examinando a influência da matéria no comportamento humano.